Então é uma consequência. Então ensina isso. Mais adiante diz assim: porque a esmola livra de todo pecado e até da morte. O livro de Eclesiástico, que é um outro livro chamado por nós como apócrifo e pelos católicos como deuterocanônicos, diz que através de oração você pode perdoar um pecado. Lá reza dessa forma: quem amar a Deus receberá perdão de seus pecados pela oração. Seguindo mais, segundo Macabeus, fala que determinado tipo de suicídio é nobre. Que o suicídio pode ser nobre. Ele ensina assim: quando ele se viu a ponto de ser preso, sobre determinada pessoa, estava contando a história, né? Feriu-se com a sua espada, preferindo morrer nobremente a ver se sujeito a pecadores. Então ensina que, dependendo do tipo de suicídio que se faça, é um ato bom. Tobias 6, verso 8, ensina feitiçaria e artes mágicas. Diz assim: se tu puseres um pedacinho do seu coração, ou seja, o coração do peixe, você vai lá, pesca um peixe, aí pega o coração do peixe e coloca sobre brasas acesas, o seu fumo, ou seja, a sua fumaça, afugenta toda a casta de demônios. Isso é feitiçaria, e é ensinado, no caso aqui, pelo livro de Tobias. O livro de Judite diz que Judite mentia, e é um ato interessante a mentira de Judite, e apresenta um anjo chamado Rafael, e é um anjo mentiroso. Esse anjo mente na história. O livro de Tobias também ensina uma série de tolices. Diz assim: as fezes de uma andorinha caindo nos olhos de Tobias, que estava dormindo junto ao muro, deixou-o cego. Então caiu o cocô da andorinha no olho e ele ficou cego. Fala também no livro de Judite que uma mulher jejuou a vida inteira, menos aos sábados. Que ela comia aos sábados e jejuava durante toda a semana. Isso é impossível, né? Então ensina isso lá. E no livro de segundo Macabeus, diz assim: beber sempre água é coisa prejudicial. O contrário, inclusive, da nossa irmã White ensina. Então, essas são algumas ideias errôneas contidas nesses sete livros. Daí porque a Igreja Evangélica não permitiu, a Igreja Evangélica não, a Igreja Cristã não permitiu que eles fossem incluídos no cânon bíblico, ou seja, na relação dos livros inspirados. E por quê? Como foi que eles foram inclusos? Será que foi o Papa que resolveu, disse: pega esses livros e inclui na Bíblia? O que os irmãos acham? Naturalmente, você incluiu, mas naturalmente. Certo, quando? Ah, quando você está lá. Olha, isso é uma boa pergunta para ganhar a Bíblia, né? Aí ele leva a Bíblia de volta para casa. Ah, certo. É, mas... antes de Cristo, é dar um tempo, né? Antes de Cristo, foi feita a primeira grande tradução da Bíblia. Hoje a gente bem sabe as histórias das traduções. Mas antes de Cristo foi feita a grande tradução da Bíblia, ou seja, a capital do mundo cultural era Alexandria, no Egito. E quem reinava lá era Ptolomeu Filadélfo. E aí Ptolomeu Filadélfo fez o que é conhecido como uma das grandes maravilhas do mundo, que é a biblioteca de Alexandria. E ele disse assim: olha, para que essa biblioteca seja realmente a melhor do mundo, tem que estar contido aqui todos os grandes livros dos grandes povos que existem no planeta Terra. E aí o bibliotecário disse: olha, o povo judeu, apesar de ser pequenininho, está subjugado, está escravizado, mas é um povo que é conhecido como o povo do livro. Eles vivem lá em função de um livro. Aí me tornou meu filósofo: de um livro? Que livro é esse? Aí chamado como as Escrituras, ou Tanakh, que é o Velho Testamento. Aí disse: então vamos fazer o seguinte, vamos chamar judeus para que eles venham até o Egito em Alexandria e traduzam a Bíblia dele para o grego, porque Alexandria se falava o grego. Então naquela época só existia o livro do Velho Testamento em hebraico. Mas se trouxesse esse livro para a literatura, para
Biblioteca de Alexandria, quem é que podia ler em hebraico? Ninguém. Então vamos fazer a tradução. Então essa tradução dos livros do Velho Testamento do hebraico para o grego ficou conhecido como Septuaginta. Já viram falar? Ou versão dos 70. Septuaginta quer dizer 70, né? Na verdade é a versão dos 72. Porque foram escolhidos 6 escribas sábios de cada tribo. Nós sabemos que 12 são as tribos de Israel. Então 6 vezes 12, 72. E aí se traduziu do hebraico para o grego. Foi a primeira grande tradução. E esse texto, eu até comentei já aqui, foi o texto utilizado por Jesus Cristo quando ele estava nos seus dias. Dos 350, das 350 citações que os autores do Novo Testamento fazem do Velho, 300 são tiradas da versão Septuaginta. Então é uma versão muito conhecida na época, muito conhecida. É que valia hoje ao meio da revista atualizada, muito conhecida. Então quando eles traduziram, esses hebreus vieram e traduziram, eles disseram, olha, os nossos livros canônicos, que nós entendemos como verdadeiros, inspirados por Deus, são 39. Mas tem 7 livros que são de grande valor para a gente, são livros históricos. Ah, então inclui também. Eles disseram, mas não são inspirados. Então fala o seguinte, você traduz a Bíblia, que é conhecida como Septuaginta, e coloca um anexo, né? Um livreto posterior, né? Um complemento. E aí vocês encaixam esses 7 livros, que são os livros que nós mencionamos aqui: Judite, Macabeus, Eclesiastes, Sabedoria. Qual foi o outro que a gente falou aqui? É esses livros, né? Esses 7. E aí foram inclusos, mas com um anexo. Ou seja, quem lia a Septuaginta via que os 39 eram inspirados, e os outros 7 não, eram somente livros históricos. Que tem valor histórico, mas não tem valor doutrinário. E aí, esse anexo, com o tempo, foi acrescentado à Bíblia Sagrada. Por isso que os evangélicos não aceitam. Todos os outros 39 livros foram escritos em hebraico e aramaico. Esses 7, originalmente, foi escrito em grego. Então, a igreja evangélica não os aceita. Então, foi aí que esses livros foram inclusos antes do tempo de Jesus, mas é contido como não canônicos. Bom, quando a gente vai fazer alguma tradução da Bíblia, como se reúne uma equipe? Agora mesmo está sendo levada adiante pela editora Vida Nova uma nova tradução da Bíblia. Aí a pessoa disse, nova tradução, tantas traduções existem, é mais uma nova tradução da Bíblia. É conhecida como a tradução brasileira. Eu não sei como é que vai ficar, porque já existe uma tradução brasileira, né? Mas o nome é a tradução brasileira da Bíblia, levado a cabo pela a editora Vida Nova. Vida Nova. Então eles, quando se reúnem, aí diz assim, na Bíblia está dizendo assim, você pega qualquer Bíblia, no início diz assim, traduzido conforme os melhores originais. Mas como originais, se não existe mais originais, chamados de autógrafos também. Então eles pegam textos já reunidos por pessoas que estudaram a vida toda, que entenderam que aqueles textos eram os melhores, e traduzem a partir daquele texto já existente. É óbvio que eles também pesquisam alguns manuscritos. Por exemplo, os manuscritos do Mar Morto, que nós já conversamos aqui na sexta passada, foi no sábado passado, né? Eles estão disponíveis, os originais, e eles também tiraram fotografia. Para que não fique manuseando aqueles livros antigos, tiraram fotografias e deixaram lá disponível para qualquer novo tradutor da Bíblia não precisar pegar naquelas preciosidades antigas de 2.200 anos atrás, 2.000 anos atrás, 1.900 anos atrás. Aí você vai lá na fotografia e traduz a Bíblia a partir daqueles textos. Existem hoje 5.500 textos do grego, que são utilizados para se traduzir Bíblia. Os mais importantes estão na Europa e nos Estados Unidos, guardados às 7 chaves. E no Brasil não tem nenhum desses? Tem. O Brasil tem um. O que está no Brasil está na Biblioteca Nacional. Contém os 4 evangelhos.
foi um presente que o estudioso deu à biblioteca. É o texto mais antigo hoje na América do Sul. É o minúsculo 2437. É o nome do texto bíblico que está no Brasil. Ele é manuscrito e é do século XI, ou seja, foi escrito no ano mil e poucos por aí. Ele está em grego e contém os quatro evangelhos. Então o Brasil guarda essa única preciosidade, né? Então, quando se vai traduzir a Bíblia, se pega esses textos e tenta recuperar alguma coisa que se ficou. É, a tradução brasileira que está sendo levada a cabo pela Leitura Vida Nova, então eles vão pegar o texto do Velho Testamento. Qual é o texto ideal para se traduzir? O texto ideal para se traduzir é o texto massorético. Eu já falei aqui que foi os massoretas tomaram conta e preservaram esse texto do Velho Testamento. Então o Velho Testamento é único. É tanto que a maioria das nossas Bíblias não tem muita diferença no Velho Testamento. A maioria das diferenças é no Novo, porque o Velho Testamento, o texto é único. Então existem alguns materiais no Brasil, poucos ainda, chamados Bíblias interlineares. O nome já está dizendo, ou seja, entre linhas, interlineares. Então tem um texto original, massorético, em hebraico, e logo embaixo tem em português, traduzindo palavra por palavra. Certo? Eu trouxe aqui que o Wesley pediu que eu trouxesse. Bota outra cadeira lá, meu. Nós vamos começar a ler, só vamos terminar, porque eu não vou terminar de ler aqui. Então aqui, por exemplo, é o Antigo Testamento interlinear, no hebraico e no grego. Então está aqui o texto massorético. Mas só que como o Velho Testamento é muito longo, no Brasil só tem disponível hoje a Torá, ou a Lei, ou o Pentateuco, ou seja, os cinco primeiros livros de Moisés. Então, a gente lê alguma coisa na Bíblia e tem alguma dúvida, então vai num texto desse e você vai ver no original como é que está. Então ele tem essa capacidade de discernir isso, né? Então está aqui o texto do Velho Testamento. Então quando você vai ler aqui, você começa por onde aqui? Você vai abrir aqui o hebraico. Começa por onde? Você abre aqui, não é isso? É isso? É. Hein? No hebraico é diferente, né? Aí você vai ler Gênesis aqui, você abre por aqui, ó. Aí você vê aqui, ó. Que seria o fim e o início, aí está aqui. Antigo Testamento interlinear, hebraico e português, volume 1, o Pentateuco. Só temos o Pentateuco. Pronto, aqui está Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Então começa, o hebraico é escrito assim, da direita para a esquerda, sem acento nenhum e só com letras consoantes, não tinha vogal. A vocalização do hebraico foi feita pelos massoretas, esses que eram responsáveis pelo texto, lá no ano mil e pouco. Então é assim que começa. Aí você vai lendo, e é uma dificuldade, que a pessoa que não tem prática é muito difícil. E aí ele disponibiliza aqui o texto hebraico, a tradução palavra por palavra, tem a nova versão, Novo Testamento na linguagem de hoje, para comparar, e também tem a Almeida Revista atualizada aqui do lado. Aí você compara, você lê o hebraico, vê a tradução palavra por palavra e vê mais essas duas versões. Então ajuda um bocado isso aqui, né? Alguma pergunta sobre isso aqui? Vai sortear que hora? Esse. Eu vou sortear o completo já. Já está traduzido. Esse aqui ainda está. Só para nós comentar tempo que eu deixo. Boa resposta. E no grego, no Novo Testamento, por favor. Tem aqui. Esse aqui. Da Sociedade Bíblica do Brasil. Contexto crítico. E tem esse aqui da editora. Passei agora com a minha editora. Cultura Cristã. Também o texto do Novo Testamento
também interlinear. Então, todos os dois são do Novo Testamento. Todos os dois interlinear. Repito, o que é interlinear? Está o grego e está a tradução para o português. Lá é o hebraico, é o velho. Aqui é o novo, o grego. E está a tradução. Agora, por que dois? Por que dois? Se todos os dois contêm o texto do Novo Testamento. Porque um é o texto crítico e o outro é o texto recebido, ou chamado majoritário. Esse texto recebido foi traduzido por Erasmo há muito tempo atrás. Erasmo não tinha em suas mãos manuscrito muito antigo, ele tinha manuscrito recente. E ele disse: a crítica textual precisa de um texto padrão do Novo Testamento para que a gente publique as nossas Bíblias, para que a gente traduza para os outros idiomas a nossa Bíblia. Aí foi o que ele fez: ele pegou o Evangelho, os Evangelhos que ele tinha, pegou emprestado de um amigo o livro de Atos, de um outro amigo, e são amigos intelectualizados, logo para ter esse material. De outro amigo, ele pegou as cartas paulinas e os outros, e Apocalipse, ele conseguiu uma biblioteca em parte. No grego ele não tinha. Aí ele traduziu uma parte do latim, o que os textos críticos não, os críticos textuais não admitem traduzir o latim, porque o latim não é a Bíblia original, não é a língua original do grego. Então aqui é o texto recebe, que é a base para quê? Para Almeida Corrigida, Almeida Corrigida Fiel e Almeida Edição Contemporânea da Bíblia Thomson. Então esse aqui é o texto base dessas três versões brasileiras, que não está, digamos assim, mais sendo utilizado pelos melhores editores. A Sociedade Bíblica deixou de utilizar esse texto aqui em 1905, ou seja, mais de 100 anos. Mas é interessante para a comparação, que ele tem a base para Almeida Corrigida, Almeida Corrigida Fiel e Almeida Edição Contemporânea da Bíblia Thomson. Ele é interessante porque esse material aqui, aí aqui a gente pode abrir por aqui, quem lê é na frente, é por aqui, né? Então a gente abre aqui e ele está. Está assim. Infelizmente não vai dar para traduzir, mas a maioria, só o Hélio vai estar vendo aqui. Está o texto, aqui o texto recebido, está a tradução, palavra por palavra. Tem uma tradução alternativa, que quem fez esse livro fez uma tradução alternativa. Tem aqui uma tradução alternativa no grego e tem a Almeida Corrigida aqui do lado. Inclusive com algumas observações do porquê de estar diferente desse aqui, então é útil também. Apesar de não estar sendo usado pelas maiores das editoras, é muito, muito útil esse material aqui para estudo, certo? E esse outro aqui é da Sociedade Bíblica do Brasil. Também tem um texto grego. E aqui está o texto grego, a tradução palavra por palavra, a Bíblia na linguagem de hoje e Almeida, a revista atualizada, que é utilizada nas nossas lições. Certo? Qual é a diferença de um para o outro? Obrigado. A diferença de um para o outro, eu já falei, mas só para a gente memorizar bem, é que esse aqui utiliza os textos mais antigos do grego e esse de cá os mais recentes. Então, quem traduziu, quem compilou isso aqui, achou por bem dizer: bom, se é mais antigo, é melhor. Então, esse aqui é o que são usados nas nossas Bíblias. Aí tem texto do ano. Por exemplo, tem um Evangelho de João que eles encontraram no ano 120. João escreveu o Evangelho dele no ano 100. E nós temos originais praticamente no ano 120. Então, dá para entender que houve adulteração em 20 anos. Até porque a igreja prezava por isso, por esse material. Aí tem alguns textos completos dos Evangelhos, outros textos e outros manuscritos completos das cartas paulinas. Tem textos fragmentados do Apocalipse. Mas tudo isso antes do ano 500. E está aqui. Agora, esse de cá é depois do ano 500, que dá para entender que sofreu, pode ter sofrido alguma alteração. Irmãos, já deu a perceber que quase não tem voz, né? Ok. Clóvis Júnior trouxe a Bíblia na tradução brasileira para nós sortearmos entre aqueles que chegaram até as 16h05. Então quem chegou na hora recebeu aí o númerozinho, né? Nosso irmão Wallace estava distribuindo ali a porta, conferindo quem chegou no horário. E a depender
se houver realmente dúvidas ou não, e acerca do que foi explicado ao longo da semana, talvez nem todos tenham acompanhado, mas nós vamos tentar mostrar ele. Deixa eu só perguntar, quantos de vocês receberam esse material pela manhã? Todos, muito bem. Quantos acompanharam a semana inteira? Quatro pessoas. Quantos vieram 5 dias? 4 dias? 3 dias? 2 dias? 1 dia apenas? Então, também. Veja, quais são os temas que eu considero principais? Aqui eu já vou ter uma noção realmente se vocês pegaram diria assim, a espinha dorsal do estudo. Foi o tema de sábado. Sábado passado, quando vocês estavam aqui, quando pegaram início da semana, então a maioria. E o estudo de domingo também, a cadeia de comando de Deus, nós vimos aí o papel dos anjos. Quando vocês estavam domingo, o número aí é razoável. E o terceiro que eu colocaria seria justamente a fórmula vacinal, a parte de quarta-feira. Quando vocês estavam na quarta, um número menor. Antes de darmos a oportunidade de alguém fazer uma pergunta acerca da semana de oração, eu gostaria de só mostrar para a igreja um detalhe que eu expliquei na quinta-feira. Lucas capítulo 24, verso 37 em diante. Ou 36, melhor dizendo. Jesus aparece aos discípulos. Falavam ainda essas coisas quando Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: paz seja convosco. Eles, porém, surpresos e atemorizados, acreditavam estarem vendo um espírito. Mas ele lhes disse: por que estáis perturbados? E por que sobem dúvidas ao vosso coração? Verso 39: veja as minhas mãos e os meus pés, que sou eu mesmo. Apalpai-me e verificai, porque um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Por que eu fiz a leitura desse texto aqui? Para fazer a leitura do desejar de todas as nações acerca dessa passagem. Se vocês analisarem no livro de João capítulo 20, João capítulo 20. Aí Maria vê Jesus. Capítulo 20, verso 14. Diz assim: tendo dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não reconheceu que era Jesus. Perguntou-lhe Jesus: mulher, por que choras? A quem procuras? Ela, supondo ser o jardineiro, respondeu: Senhor, se tu o tiraste, diz-me onde puseste, e eu o levarei. Disse-lhe Jesus: Maria. Ela, voltando-se, me disse em hebraico: Rabboni, que quer dizer mestre. Recomendou-lhe Jesus: não me detenhas, porque ainda não subi para quem? Meu Pai. Mas vá ter com os meus irmãos e diz-lhes: subo para meu Pai e vosso Pai, para meu Deus e vosso Deus. Então percebam, aí no verso 26 em diante também fala de que Cristo apareceu aos discípulos e pede para Tomé tocar nas suas mãos, né, nas marcas. Por que eu estou lendo essa passagem aqui? Porque, como eu falei, na verdade, Cristo encarnou a primeira vez, depois que ele morreu e ressuscitou, ele foi ao céu e retornou. Então a gente fala assim, Cristo virá pela segunda vez, e é o termo que a Eduardo também utiliza, mas assim, a questão da vinda gloriosa, né? Gloriosa que encarnou, a segunda gloriosa que virá buscar os seus filhos. A primeira é para resgatá-los, a segunda é para buscá-los. Mas ele, na verdade, foi ao céu também. Então, no capítulo Por que Choras, página 559 do Desejado de Todas as Nações, nos diz assim: Jesus recusou receber a homenagem do seu povo até haver obtido a certeza de estar seu sacrifício aceito pelo Pai. Subiu às cortes celestiais e, ouvindo o próprio Deus, a afirmação de que sua expiação pelos pecados dos homens fora ampla, de que por meio de seu sangue todos poderiam obter a vida eterna.
O Pai ratificou o conceito feito com Cristo, de que receberia os homens arrependidos e obedientes, e os amaria mesmo como ama a seu filho. Cristo devia contemplar sua obra e cumprir sua promessa de que o varão será mais precioso que o ouro, e o homem será mais que o ouro acrisolado. Todo o poder do céu e da terra foi dado ao príncipe da vida, e ele voltou para seus seguidores no mundo de pecado, a fim de lhes comunicar seu poder e glória. E continua: enquanto o Salvador se achava na presença de Deus, recebendo dons para a sua igreja, pensavam os discípulos no sepulcro vazio, ou seja, justamente depois de ele ressuscitar, de dizer para Maria: olha, não me dê tempo, porque vou para meu pai. Ele foi, estava apresentando o sacrifício, recebendo autorização para enviar o Espírito Santo, como nós já estudamos ao longo da semana. E aí, aqui relata que enquanto Cristo estava na presença do Pai, os discípulos estavam pensando no sepulcro vazio e lamentavam-se e choravam. E aí nós sabemos o resultado final. João capítulo 20, verso 26 em diante, explica justamente isso. Uma outra questão foi levantada, e não deu tempo do Clóvis passar, mas foi sobre a questão da onipresença de Cristo. Eu creio que alguns lembram dessa coisa, né, que Clóvis passou sobre a divindade de Cristo. Quando ele assumiu a natureza humana, a diferença entre Adão, entre o homem depois do pecado, e justamente entre Cristo. E existe um outro texto que inclusive também gera muita polêmica nessa questão do estudo da divindade, falando sobre a encarnação de Cristo e o Espírito Santo, né? O enviar do Espírito Santo. Diz assim: desejado todas as nações, página 473. O Espírito Santo é o representante de Cristo, mas despojado da personalidade humana e dela independente. Limitado pela humanidade, vírgula, Cristo não poderia estar em toda parte em pessoa. Era, portanto, do interesse deles que fosse para o Pai e enviasse o Espírito como seu sucessor na terra. Ninguém poderia ter então vantagem devido à sua situação ou seu contato pessoal com Cristo. Pelo Espírito, o Salvador seria acessível a todos. Nesse sentido, estaria mais perto deles do que se não subisse ao alto. Então, muitos tomam isso aqui como se Cristo também falando, nesse mesmo contexto aqui, de que o mundo não o conhecia, mas eles conheciam porque ele habitava com eles, o Espírito Santo. E na verdade nós sabemos que o Espírito Santo não desceu somente no Pentecostes. O Espírito Santo já agia na terra. Então essa descida, na verdade, né, não podemos chamar essa palavra no literal. Porque o Espírito Santo foi quem levou Cristo ao deserto, não foi isso? Em Lucas capítulo 4. O Espírito Santo quem gerou Cristo no ventre de Maria. Então o Espírito Santo é quem guiava os profetas. E mesmo o Espírito Santo estando presente, o próprio capitão do exército do Senhor também estava presente. Então cada um desempenhava um papel. E aí, sobre essa questão da onipresença, o Clóvis trouxe um material, mas infelizmente não deu tempo para ele passar, mas nós podemos conferir pelo menos um verso. Colossenses capítulo 2. Colossenses 2, verso 9. Isso aí, depois de Cristo morrer, depois de Cristo ressuscitar e ascender aos céus, olha o que Paulo fala acerca de Jesus. Portanto, porquanto nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Então, se é toda, a palavra toda está deixando bem claro, né? Em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Não, aqui a água já está bem nas mãos, não. Não pensando, obrigado. Plenitude já indica já. É, exatamente. É um sinônimo, vamos dizer assim, né? A palavra é um sinônimo.
a plenitude realmente, toda, todos os atributos de Deus continuam na pessoa de Cristo, né? Então ele não foi diminuído, na verdade ele tomou por usurpação ser igual a Deus. Então assim, ele tomou a forma humana e veio para nos ensinar. Veja, qual foi o propósito de Cristo? Aí voltando para a questão da natureza que ele assumiu e a diferença do ser humano, precisava Cristo ter pecado para conhecer as nossas fraquezas, nossas debilidades e poder nos ajudar? Não. Porque a acusação de Satanás é a seguinte: olha, Adão pecou, mesmo sendo perfeito. Então é impossível ao ser humano obedecer à lei de Deus. A acusação de Satanás não é de que um ser humano pecador não consiga obedecer à lei de Deus. A acusação original é que Adão, sendo perfeito, não tendo tendência para o pecado, pecou. Então a Satanás acusa Deus: olha, um ser perfeito não pôde obedecer à sua lei. Mas Cristo veio, sendo perfeito no caráter, como nós vimos, no corpo debilitado, mas no caráter perfeito, e obedeceu à lei. Por quê? Porque ele se sujeitou a quem? A Deus. E veio para nos mostrar isso. Para você vencer, foi o que estamos pela manhã. De você mesmo você tem força. Então você precisa se sujeitar a Deus. E foi Cristo veio para nos ensinar justamente isso. Quando nos batizamos, ele nos reveste, né, do poder dos altos céus. Quando lemos a sua palavra, os testemunhos, ele nos guia o caminho e o Espírito Santo vai nos mostrando então como devemos seguir. E aí voltando então para a onipresença, a gente levantou alguns questionamentos, o Elson também estava lá na discussão, mas as marcas de Cristo não vão permanecer por toda a eternidade? Ele não está limitado a esse corpo? Um questionamento. Bom, se ele então não está limitado, por que ele não está lá no céu, à destra do Pai, intercedendo por nós e também aqui na terra? Mas percebam, por que foi Cristo que morreu na cruz? Porque cada um tem uma função. Foi definido assim, né? Jesus assumiu o papel de vir e morrer em nosso lugar. O Espírito Santo é intercessor, mas ele é um intercessor? Cristo também é intercessor. No Velho Testamento, o capitão do exército do Senhor comandava as ordens angélicas, mas o Espírito Santo também trabalhava. No Novo Testamento, o representante, que é o Espírito Santo, coordena, ficou todo esquematizado ao plano da redenção, ao plano da salvação. Então, Cristo, olha, eu vou, encarno, vou ser guiado pelo Espírito Santo, o Pai do céu, e eu venho, vou, ressuscito, vou para o Santuário Celeste, que foi copiado, né, por Moisés, vou interceder pelo povo, e o Espírito Santo desce para coordenar a hóstia angélica no meu lugar. Então cada um desempenha um papel. Então, poderia ser diferente? Poderia ser o Espírito Santo encarnar e morrer na cruz? Sim ou não? Poderia. Mas foi definido dessa forma. Não temos como ficar conjecturando por que isso ou por que aquilo. A questão é que Cristo é Deus, a palavra nos diz que é. O Espírito Santo é Deus, a palavra nos diz que é. E o Pai é Deus, ninguém tem dúvida disso, né? Então, não precisa ser levado questionamentos acerca dos atributos de Deus, vamos colocar assim. Então, por que então Cristo não está aqui? Bom, porque foi definido que ele ficaria no santuário para apresentar as nossas petições, até um determinado tempo, como nós vimos pela manhã. Nem todos assistiram a semana completa, mas a maioria aqui pelo menos acompanhou a maior parte dos dias. E nós, com esse material em mão, nós abrimos a oportunidade nesse momento para que vocês se manifestem, levantando algum questionamento, se porventura surgiu nos estudos que foram feitos ao longo da semana. Eu gostaria de chamar aqui o irmão Elson. Esse momento também, não sei se vocês precisam falar no microfone ou podem se manifestar, como estamos em um número menor também. Aqueles que tiverem dúvida, aí nesse momento podem perguntar. Até mesmo como achar a pergunta ou como ver algum tema, nós podemos passar justamente nesse manual. Nós conseguimos organizá-lo aqui por capítulos, são 9 capítulos, e cada capítulo está até marcado a parte.
página, né? Se você quiser encontrar algum assunto de maneira rápida, ou seja, a cadeia de comando de Deus. Então você vai ver aqui o tema 4, página 17. Então não vai ter muita dificuldade em fazer uma consulta rápida, né? Se tiver um momento de estudo e quiser tirar uma dúvida acerca da divindade. Irmãos, tem alguma dúvida que alguém gostaria de se manifestar e colocar nesse momento? Ô Wesley, só explicar. Queria só que você explicasse para a igreja, você já falou, mas falasse mais uma vez a fonte, de onde você buscou esse material, como você chegou nele, e até explicasse também porque o irmão Elcio está aí para ajudar e tal. A experiência que ele tem, já estudou com outro grupo, um pouquinho. Isso. Boa tarde, irmãos. Boa tarde. Esse assunto que o Wesley está trazendo para a gente, isso é antigo, né? Há 20, 25 anos atrás, o pessoal aqui da igreja estudava, né? E eu estudei junto com eles também. Eles quem? Pessoal. Poxa, obrigado pela pergunta. Um grupo, se a gente falar os nomes, talvez vocês nem conheçam. Né? Muitas coisas boas eles estudaram também, mas no final dos caminhos, os pensamentos se divergiram. Olha, eu perguntei, irmão, só para entender, o ele que ela está falando são as pessoas que não acreditam que o Espírito Santo é Deus, só para que fique claro. Ele está informando ali que ele estudou também com esse pessoal há muito tempo atrás. Ele está aí porque tem experiência de ter estudado lá e ter estudado aqui também. Só para que fique é claro. É porque é quando se crê que o Espírito Santo não é Deus, e também que Jesus não é Deus, porque os judeus, eles não aceitam que Jesus seja Deus. Imagine vocês, se eles não aceitam Jesus como Deus, vão aceitar o Espírito Santo como Deus, pronto. Para eles não tem lógica. E no final eles se desviaram para o pensamento judaico, né? Que o próprio Jesus não é Deus. É pensamento judaico. A Torá é a Bíblia, como Clóvis Júnior falou, é os 5 livros. E eles frisam bem, que é só um Deus. Só o único Pai que é Deus. Não terás outros deuses diante de mim. Então, acima de Deus não existe ninguém, abaixo do Pai não existe ninguém. Quando se fala com os judeus que você vai para o céu, dá risada de sua cara. Quando você fala que Jesus é o seu Deus, o seu intercessor, eles dão risada da sua cara. Que é o pensamento deles. Lá do Antigo Testamento, foi por isso que o próprio Jesus disse, né? Eu vim para os meus e os meus não me receberam. Então tem costumes que vieram deles lá, que infelizmente está espalhado e às vezes atingiu até a nós. Teve um grande problema no início, alguns teve que ser eliminados, né? Mas graças a Deus a igreja sempre. A igreja sempre prevalece. Deus, ele tem um propósito na nossa vida. Qual o propósito da nossa vida de Deus? É nós revelarmos a Deus. Não foi só o propósito de Jesus revelar o Pai, não. O propósito nosso é revelar o Pai ao mundo. Então, tem coisinhas que a gente tem que ter cuidado na leitura da Bíblia. Porque uma palavra mal interpretada, você pode criar alunos diferentes. No caso, os saduceus. Os saduceus são a ramificação de judaísmo que não acredita na ressurreição. E tiveram brigas ferrenhas mesmo com Paulo e com o próprio Jesus. Porque um rabino falou uma palavra e dois discípulos dele interpretaram que não poderia, porque se acreditar na ressurreição. E daí por a frente eles criaram uma doutrina, se separaram e daí para frente se debandearam.
A Bíblia tem que ser estudada, mas com oração e humildade. Porque senão, às vezes, a gente pensa que é uma coisa e a gente começa a se debandear para o outro. A pessoa do Espírito Santo, vou fazer uma perguntinha para vocês. Como vocês veem o Pai? Como vocês veem? Às vezes, o mundo cristão, às vezes, a gente tem umas ideias do amor. Como você vê o Pai? O Pai, como você sente que o Pai é? Vocês podem falar. Qual o seu pensamento, Roberto? O Pai, a pessoa do Pai. É a Bíblia diz Espírito. Deus é o Espírito, enquanto que adoramos em verdade e Espírito, não é verdade? E agora? Deus é Espírito? Sim ou não? Quem acha que é Espírito? Espera lá. Isso. Mas quando Filipe perguntou a Jesus, o que foi que Filipe perguntou? Mestre, há quanto tempo estamos com você? Revela-nos ao Pai. Qual foi a resposta de Filipe? Ele é meu Pai. Ele respondeu, há tanto tempo estou convosco e você me pergunta, mostra-me de Pai, quem vê a mim, vê o Pai. Então, Cristo veio para revelar o Pai. Um detalhe, não dá para continuar. Com os anjos também foi a mesma coisa. Então, se você vai estudar os testemunhos, na história da redenção, primeiros escritos, Jesus andava entre os anjos, o capitão do exército do Senhor. Não andava lá dizendo assim, eu sou o capitão, vocês têm que me obedecer. Não, é igual Cristo veio aqui na terra, né? Então, esse aí é o Messias, que ele andava como? Ele veio para servir, ele veio para ser servido. E nos anjos era a mesma coisa. Entre os anjos ele andava também, revelando o Pai, mas o quê? Com humildade, querendo ter contato com eles como de igual para igual. Então, irmão, às vezes, no mundo cristão, às vezes não temos uma certa compreensão, porque não despertou a vontade de estudar, de examinar aquele assunto. E às vezes é um assunto de suma importância. Que às vezes alguém passa de maneira errada e você, por falta de conhecimento, acaba indo por veredas erradas. A respeito do Espírito Santo, como vocês acham que ele é? Espírito, a palavra diz que o Espírito gera, intercede e chora, na verdade, lá está escrito. Mas como é o Espírito para vocês? Suspende a mão, Roberto. Olá, Leandro, o Espírito, Leandro. É igual o fantasma, só tem voz. Está vendo você? Como é que é igual falou? Responda, você ouviu, né? Ouviu a resposta? Ouvi. Não ouviu, não? Ouvi, não? Ela disse que o Espírito é igual um fantasma, só tem voz. É importante esclarecer, né? Tem que ser esclarecido. São coisinhas que aparentemente são simples, mas no final vai te levar a caminhos errados, né? Eu queria só fazer um comentário, né? Não sei se eu vou conseguir responder a pergunta. Mas a questão é a seguinte, os próprios testemunhos dizem que a natureza do Espírito Santo é algo que está além da nossa compreensão. Então, apesar de tudo que foi apresentado e do que tem aí através dos textos do livrinho, e a própria natureza de Deus está acima da nossa compreensão. Então, sinceramente, não dá para a gente compreender a Deus totalmente nessa terra. Por quê? Não sei se, o que, que os irmãos vão falar sobre isso. Mas olha só, o que a gente está acostumado a ver, principalmente um outro ser vivo, a gente ser da nossa espécie ou não, mas a gente, ele tem um corpo, e ele está em um local só, e ele não está em dois locais ao mesmo tempo. Então eu estou aqui agora, eu não estou na minha casa. Estou aqui e minha casa está vazia, eu não estou lá. Mas Deus é diferente. Deus, ele está aqui agora na igreja e ele está lá em casa. Mas como o corpo de Deus pode estar aqui e estar na minha casa? Deus se divide ao meio? Deus se divide ao meio? Como é que é? Eu posso sofrer um acidente e perder um braço. Eu perdi um membro do meu corpo e continuo vivo. Deus pode perder um membro do seu corpo? E ele pode então recuperar, então fazer com que regenere esse membro do seu corpo? Então, Deus, ele conhece tudo. Então Deus já sabe o passado, o presente e o futuro. Então Deus já sabe tudo o que vai acontecer daqui a 100 anos. Então Deus, qual é o raciocínio de Deus?
Como é que Deus veio hoje então para a minha geração? Não dá para compreender bem a Deus. É por isso que eu falo, Deus está acima da minha compreensão. A Deus pode todas as coisas. Então eu acho que toda vez que a gente conhece aqui, a gente pode alguma coisa a gente pode, outra coisa não pode, mas Ele é aquele ser que pode tudo. Como Deus pode todas as coisas, né? Então é realmente complicado entender isso. Entender essa questão de que como três pessoas pode ser na verdade um Deus, um só Deus. Então Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Essa própria questão aí de Jesus. Jesus, ele é Deus? Eu me lembro que há um tempo atrás havia uma discussão, e foi abordado isso aqui, falando assim, será que Jesus, ele perdeu a sua onipresença depois que ele encarnou? Isso, até no comentário sobre isso, teve aqui agora há pouco, teve umas 30 minutos que você falou alguma coisa sobre isso. Jesus perdeu a sua onipresença? Porque Deus, ele pode estar em todos os locais. Foi por isso que foi necessário o Espírito Santo e o seu representante aqui na Terra. E outra coisa, o que é isso, esse fato de que Jesus, ele vai carregar para sempre em seu corpo as marcas da crucificação? Jesus precisa carregar essa marca? Ele não é Deus? Ele não pode fazer então que seu corpo volte a ser perfeito novamente? E por que ele vai carregar para sempre a marca da crucificação? Então, toda essa questão aí envolve essa questão da complexidade de Deus. Na verdade, já está ligado. Eu sei que o senhor quer que o Wesley vai falar agora, pelo menos apesar do que ele vai falar. Inclusive, o senhor está dando contato, mas ele é a voz. Só lembrando como é importante você ter participado da semana e foi isso que a gente falou pela manhã. 90% do que foi dito por Leandro, que a irmã falou aqui agora, foi o que o Wesley apresentou durante a semana. Quem estava aqui, inclusive, viu ele falando sobre o efeito do filme, da novela, a mídia, bota um bocado de coisa na nossa cabeça, quando você vai ler a Bíblia, você começa a interpretar pelo que você viu na mídia. Quem nunca ouviu falar de Gasparzinho? Não é? Quando a gente fala isso, a gente pensa o quê? O Wesley explicou isso durante a semana, eu já estou adiantando, Wesley, porque eu sei que o tempo não vai lá para ele responder tudo. E é por isso que é importante que você leia o material, se tiver dúvida, pergunte. Ele falou sobre essa questão, quando a gente lê a Bíblia, a gente pensa no Espírito como bolso, né? O filho, como Gasparzinho. O que Léo falou aqui, várias vezes você perguntou, questionou, foi também apresentado no Evangelho. Um dos temas da semana foi essa. Como um, lembra, irmão, você está aqui? Como um, mais um. Quando salva. Quando salva. Pode ser bom aluno. Eu só estou reforçando que muito do que está sendo questionado, a gente está comentando, foi apresentado durante a semana e dá material. Só que você sai daqui com um vídeo que ele vai te ver, ele vai te ver esse conteúdo, e também não pode repetir 6 dias de estudo em 40 minutos, né? Mas graças a Deus, porque essas perguntas surgiram e todas elas já foram respondidas. Só falando o seguinte, teve dias aqui, eu não estava aqui, Flávio estava nessa geração, deu um número muito pequeno de pessoas. E é o seguinte, esses questionamentos são questionamentos que eu estava tentando representar, questionamentos da vida dos irmãos. Porque na verdade esse assunto eu já li também, se questionou como um mais um e outras coisas mais, marca de Cristo e tal. Mas são coisas que podem estar na mente de várias pessoas que estão aqui na igreja agora. Foi por isso que eu coloquei. Wesley, rapidinho aqui. A senhora Lotte, ela disse que teríamos uma eternidade estudando a respeito desses temas e ainda não. Só uma eternidade, né? Só uma eternidade. Só uma eternidade. Mas percebo, porque é o 1000 anos que vamos passar, né? Por isso que vamos ficar no céu só 1000 anos, né? Aí desce aí. Só essas questões, apesar de ter falado aí que não podemos compreender plenamente Deus, mas o que está revelado nós podemos sim aprender. Então, o primeiro aspecto, só a questão do 1 mais 1 mais 1 e do Torá, mesmo pelo Torá, nós temos como reconhecer que existe mais de uma pessoa. Primeiro que a palavra Elohim é no plural, só repetindo o que ela falou no sábado, ele fala, façamos o homem a nossa imagem, plural, então é mais de uma pessoa. Sobre a questão da pessoa do Espírito Santo, que a irmã colocou muito bem, porque veja, tem um texto aqui
questão da marca de Cristo na mão, essa é mais fácil. Porque a inspiração também revela que isso será uma forma de o mal não se levantar pela segunda vez. Então, quando alguém perguntar, Jesus, em algum dos mundos não caídos, por que tem essas marcas nas mãos e no lado? O que foi que aconteceu? E ele contar o que o pecado fez aqui nesse mundo, vocês acham que eles vão querer desobedecer a Deus, desobedecer a lei de Deus? Para ver acontecer tudo isso que aconteceu aqui, então, de forma muito, vai ser uma lembrança do que o pecado causa, né? E Satanás disse que não tem problema, mas nós sabemos as gravidades dos problemas. Sobre a questão do Espírito Santo, voltando na mesma passagem, desejado das nações, não se turbe o vosso coração, página 433. O Espírito Santo é representante de Cristo, mas despojado da personalidade humana. Então perceba, personalidade humana e dela independente, limitado pela humanidade. Cristo não poderia estar em toda parte em pessoa. Perceba o detalhe. Limitado pela humanidade, ele não poderia estar em toda parte. De que forma? Em pessoa, pessoalmente. Pessoa não implica dizer corpo. Pessoa não implica dizer matéria. Cada anjo é uma pessoa? Se você pega o significado no dicionário, né? A definição para a pessoa, para a personalidade, é o caráter inerente ao indivíduo. O Espírito Santo é uma pessoa. Então perceba o que ele está falando, olha, eu, limitado pela humanidade, não poderei estar em todos os lugares pessoalmente. Isso implica dizer que se é preciso estar pessoalmente, ele falou que teria uma solução para isso. O Espírito Santo precisa estar de que forma em todos os lugares? Automaticamente? Pessoalmente, né? A leitura, sim, lógica, o raciocínio. Olha, eu não posso estar em todo lugar pessoalmente, mas outro que virá no meu lugar pode, o Espírito Santo. E se é preciso que ele esteja, que eu esteja pessoalmente, mas eu não vou poder, a outra pessoa tem que estar pessoalmente. Então é uma pessoa. Então é só fazer o raciocínio lógico do texto. Todo mundo entendeu o que eu. Sim, se não tiver dúvida, se tiver dúvida, pode falar que a gente tenta repetir, né? Mas Cristo falou, olha, o que me limitou foi o quê? A matéria. Mas eu sou pessoa, o Espírito Santo vem em meu lugar como pessoa também. Então, aí sobre a questão, mas voltando à questão de Cristo, né? Então ele não poderia, poderia, mas decidiu não fazer. É o Espírito Santo que veio para poder se colocar nessa função. Que Cristo, aí nesse verso, que Cristo estava um consolador que viria assumir o lugar dele, estaria. Aí ele pede a pergunta, o Espírito Santo é uma pessoa assim ou não? Claro que é uma pessoa. É como a irmã disse, ela pensava que era um fantasma. E às vezes nós não temos discernimento a respeito até dos próprios anjos. Às vezes aparece um irmãozinho e fala a respeito dos anjos. Não sabe que os anjos são semelhantes a nós, né? Não tem um discernimento. É por isso que um assunto que é aparentemente fácil, mas no final se torna difícil. Então, por que o Espírito Santo ele está em todo lugar? A sua forma de vida, a sua onisciência que Deus tem, que Jesus tem, está nele e ele pode fazer esse trabalho, mesmo em que? Em forma corpórea. Tem outro exemplo, Edson? Um exemplo bom também para entender isso. Alguém tirou a vida de Cristo? Alguém tirou a vida de Cristo? Você pode matar Deus? Alguém pode matar Deus? Não. É por Cristo que Cristo falou o quê? Ninguém tira a minha vida. Eu mesmo a dou. Ele deixou de suspirar, de respirar na cruz, porque ele veio para fazer isso. Para morrer, passar 3 dias sem ter respiração encarnada, para pagar os nossos preços, para morrer no nosso lugar. Mas veja, é possível matar Deus? Não. Mas ele veio e aceitou passar esses 3 dias debaixo da terra. Porque ele quis. Aí então assim eu pergunto, ele foi limitado porque ele encarnou? Não, primeiro, foi o Espírito Santo que fez ele encarnar. Né? Como? Não sabemos, mas ele encarnou. Se ele quisesse, deixaria esse corpo?
Sim, mas é uma escolha, perceba o amor de Deus em Cristo, na pessoa de Cristo. Ele falou, não, agora eu liguei o céu com a terra. Amei tanto. E a questão do amor, para a gente meditar, né, a gente falou só com a questão de demonstrar o amor de forma bem tênue pela manhã, que é a questão de obedecer o que o nosso Pai nos pede, porque Ele sabe que é melhor para nós. Mas essa questão do amor, que Deus é amor, como Deus, Cristo se revelou, não, eu vou assumir essa forma humana, e maior, mais do que isso, o nosso trono vai descer e o centro do universo vai ser o planeta Terra. Você já parou para imaginar isso? A Terra vai ser o trono de Deus para regir o universo. Cristo veio para criar a capital do universo. Então imagine, porque Ele veio assumir o nosso lugar, morrer no nosso lugar. Que pai não daria a vida pelo filho? Foi isso que Deus fez por nós. Então, Cristo assumiu a natureza humana, Ele poderia se desprender dessa natureza. Mas ele, o pastor Rodrigo Silva até faz uma aplicação interessante sobre isso. Então, eu não lembro muito bem como ele coloca, mas ele diz assim, imagine que você tem muita força, né? E alguém vem e lhe amarra, você vê uma aplicação, e lhe prende. Ou a brincadeira do pai com a criança, vamos colocar assim, eu não lembro corretamente como ele colocou, mas o pai está brincando com a criança e a criança amarra o pai com uma cordinha bem fraca. E o pai, para poder entreter o menino ali, finge que o quê? Não consegue romper aquela corda. Mas ele poderia facilmente tirar. Cristo poderia facilmente voltar a ser quem era, o capitão do exército do Senhor. E ele é ainda, só que agora ele escolheu estar revestido de quê? Da humanidade. Então, a demonstração do amor pela raça humana, por toda a eternidade, né? Porque as marcas ficarão para mostrar para todo mundo o que ele está disposto a fazer para o filho seu, que realmente ele ama, né? Como ele ama, realmente ele ama a todos. Então, que Deus quer se revelar para nós, a questão do Espírito Santo, a questão da divindade de Jesus. Ele se interessa que a gente, o quê? Saiba a seu respeito. Quando você tem um amigo, o que é que você não sabe tudo a respeito do seu amigo, sim ou não? Sim. O seu amigo fala de tudo para você, você fala de tudo para o seu amigo. Deus também tem esse interesse que você conheça e que você tenha essa íntima ligação com ele. Para que daí para frente as coisas comecem a ser fáceis. Para você ter o quê? Um diálogo com ele. Porque às vezes a gente não tem nem como agradecer a Deus, porque não sabe. Parece incrível, mas às vezes não sabemos agradecer certas bênçãos a Deus. Às vezes parece que tem um vazio que você não tem como agradecer. Por quê? Porque não sabe. Mas está preocupado a Deus em dar o seu Espírito Santo aos seus filhos do que um pai dá o pão ao seu filho. Deus quer se revelar para todos nós. E é uma maravilha quando você começa a estudar, você começa a compreender, você começa a crescer em verdade e em espírito. As coisas que antigamente pareciam impossíveis para você vencer, você vai vencer. Cada vez que você vai conhecer a respeito do Pai, do Filho, do Espírito Santo e dos anjos, às vezes a sua carne dá vontade de fazer, mas aí vem a vozinha gloriosa do céu. Não posso aborrecer ao meu Papai do Céu, não posso aborrecer ao meu Jesus Cristo, ao meu Salvador, eu não posso aborrecer o Espírito Santo, esse que está me auxiliando, eu não posso aborrecer os santos anjos, seres maravilhosos. Então você é cercado por uma proteção divina que lhe dá força para aborrecer. Lembra o que foi que Jó disse? Jó é um homem mais do que ele, mais santo da terra. Mas no final, o que foi que ele disse? Eis que eu conhecia o Senhor de quê? De ouvir falar. Mas agora eu conheço. Que Deus nos abençoe. Isso é um assunto muito maravilhoso. Tocou em um ponto importantíssimo. E a gente tem que estudar, irmão, para saber do nosso Salvador. E lutar mais. É maravilhoso. Sabe por que nós chamamos Clóvis Góes para poder mostrar esse material?
para incentivar a igreja justamente buscar pesquisar mais profundamente. Eu lembro de uma aplicação que o pastor Osmar fez, falando acerca de mensagens. Ele diz o seguinte: olha, o que um pregador traz aqui no púlpito é migalha para o membro do banco. Eu nunca esqueci disso, é algo marcante. O que você pega do banco da igreja são migalhas do que o orador se alimentou em casa. Então não espere que o que você pegou aí assistindo a um sermão de domingo, de quarta, de sábado na igreja é o suficiente para lhe alimentar, porque não é, são migalhas. Então ele sempre fala assim: você quer realmente se alimentar, é em casa. Você tem a sua Bíblia, você tem o livro do Espírito de Profecia, se alimente, tenha gosto. Não se contente apenas em ouvir os outros falarem. Aí voltando para Jó. Não se contente, não, porque fulano sabe muito acerca desse assunto. Não, eu também posso saber, porque minha Bíblia está lá em casa. Eu tenho o kit conectando a Jesus, 12 livros. Será que eu já li os 12? Então, eu quero realmente conhecer a Deus. Como é que a gente conhece a Deus? Através da Bíblia e através dos testemunhos, né? Como ele se revelou para a sua serva, Ellen G. White. Eu creio que, pelo horário, já podemos fechar. Tem Israel quer falar alguma coisa? Diga. Um tempo atrás eu recebi um estudo bíblico do grupo, do primeiro grupo, dos antes de chamado Dissidentes. Isso. E eles explicaram essas coisas. Uma das coisas que eu lembro é a forma que Deus atuava em relação ao nosso Espírito Santo. Que na Bíblia, em muitos textos, se referia às Santo e a anjos, o mesmo texto, um exemplo é de Ananias e Safira, onde Ananias mentiu ao anjo, e mais tarde o profeta falou assim: você não mentiste a homem, mas mentiu a Deus. Mas Ananias não tinha mentido, tinha cometido, né? Para o anjo e para os textos. E na semana de oração, ficou claro a forma que Deus trabalha em relação com o anjo e o Espírito Santo, como Deus age. Esse é o que está em alguns outros textos, não tem um claro. Mas na sua oração ficou bem bastante claro. Eu gostaria de agradecer e dizer que quem não deu, perdeu. Foi um texto que na época, para mim, tinha lógica. Tinha razão. Seus argumentos são pesados, são fortes. Só que hoje eu vejo que essa forma de agir de Deus é a forma que sempre agiu e agiu de toda a escritura, de toda a história. Sempre Deus colocou anjos para agir, para falar, para demonstrar, para fazer acontecer. E também está colocando o Espírito Santo fazer na forma autorizada pelos anjos. Os anjos atuando com a autoridade de Deus, com a autoridade do Espírito Santo. E a gente vê que é uma coisa tão simples, foi tão simples. A explicação na época, quando não estudar um pouco mais, para se zerar, talvez isso aconteça com a gente hoje. Aí você está falando assim: é tão simples também, ele não sabe a angústia, mas eu falei pela manhã que o que eu passei, talvez tenha surgido na mente de alguns, eu não desejo para ninguém. São dúvidas realmente muito fortes. E eu chorei muito estudando esse assunto, porque eu tive que ver coisas que eu não recomendo para ninguém. Eu citei que eu comi com farinha o site adventistas.com. Eu li o livro Adivinhado, do Ministério 4 Anjos. Eu li o livro do Pai Somos Um, também desse mesmo grupo. Eu li praticamente todos os materiais deles, porque eu queria saber cada argumento. E como eu disse, são fortes e pesados. Tem lógica, né? A gente pensa na lógica humana. Mas aí, vejam, eu não tinha ainda recorrido ao quê? Ao que a igreja tem. Espírito de profecia e tantos outros textos. E eu tentei ajudar até alguns desses irmãos. Sabe quando surgiu? Aí fechando isso. Porque aí você falou, bem, há 25 anos atrás, que não tínhamos acesso à transformação tão rápida, hoje com a tecnologia, era datilografado alguns materiais. Eles usavam até no Trindade, que eu expliquei que na verdade, né, não tem fundamento o que eles falam. Quando você compreende a questão da tradução do português para o inglês.
Então assim, quando foi escrever o nome novamente agora, em 2012, na lição da Escola Sabatina de janeiro até março, vislumbres do nosso Deus. Na primeira lição, eles começaram a se manifestar novamente. E aí eu recebi. Recebi dois e-mails. E aí começaram os argumentos. Eu comecei então a estudar até com alguns desses irmãos também, assim como a Elcio fez, né? Como o próprio Israel também já chegou a ver algum deles, material deles também. Então aí foi começar os questionamentos, eu fui buscar a fundo, adventista.com, vários livros, fui ver todos os argumentos. E interessante, algo que eu citei quando eu fiz a semana na Califórnia, é que muitas das respostas eu encontrei lá mesmo na adventista.com. Eu comecei a ver que não casava algumas coisas e algumas respostas do pessoal de lá também já começaram a abrir minha mente. Assim, mas eu não recomendo, por quê? Porque se você. Aí é a grande dificuldade da igreja. Acerca desse assunto, e aí eu peço mais uma vez que vocês olhem, porque a ideia é ampliar esse material, colocar mais conteúdo e publicar um livro para divulgar. Porque qual é a dificuldade? Aquele livro, A Trindade de Demóstenes Miranda, que nós utilizamos, Perfeccionismo, e esse material de Stephen Moore, eu pesquisei em CPB, material da igreja, e não tem algo assim. Claro, tem vários livros de profecia, mas está distribuídos, né? Então eu precisava de uma resposta urgente. E aí foi o que eu encontrei na semana de oração de Febob e mais esses outros livros que estavam acessíveis. Mas assim, você faz uma pesquisa, você quer achar na CPB, Trindade, você coloca lá. Da igreja você não acha facilmente. Mas desses outros grupos, ó, muito. Então antes de recorrer a eles, recorra primeiro. Leia primeiro o que a igreja tem, porque nós não lemos tudo ainda. São 100 livros. Preciosidades que Deus inspirou para a sua serva escrever para nós, e nós temos que fazer uso para estarmos preparados para ver qualquer outra coisa. Em Israel. Eu estudei bastante de educação muito tempo atrás, e a pessoa já todos tempos. Até porque a gente, na natureza, a gente não tem nada que seja 3 em 1. Não tem nada que seja assim, não. Eu posso comparar a Trindade com. Comparei. Alguma coisa que seja a divindade, seja 3 e 1 separados. Mas não tem isso na natureza. Eu não quero que faça parte do nosso livro. Entender isso. Mas uma coisa que me fez entender é que não teria como, dentro do plano da salvação, Cristo ascender ao céu e colocar outro no seu lugar que não fosse Deus. Qualquer argumento que seja contrário a isso, não seria lógico, dentro do plano da salvação, colocar. A qualquer outra pessoa, uma força para ajudar a salvar o homem, mais do que isso, uma força para coordenar o trabalho dos anjos, um exército. Um anjo, em cada ocasião, um anjo atuar na salvação do homem. Não tem lógica dentro do plano da salvação. Quando você conhece o plano da salvação, você vê que foi algo orado antes do pecado, algo orado com carinho, algo orado com início, meio e fim, só se poder se terminar com a participação do próprio Deus. Porque se o próprio Deus, Deus veio do céu para resgatar o homem, por que depois que ele ascendesse ao céu, seria algo diferente do mundo de Deus? E antes disso, não teria argumento nenhum que me convencesse que seria que fosse uma força, que fosse um anjo, que fosse azul, preto, marrom, teria que ser Deus. Um exemplo tendo, só para a gente se falar aqui, como é 3 e é 1, assim, claro, Deus é Deus, mas nós já vimos que são 3 pessoas individuais. Tem a sua individualidade. Pessoas é um só. A gente nunca vai compreender. Mas veja, a palavra Deus é no plural, mas então é difícil compreender. Porque fala assim, não, é Deus, é no plural, porque é Deus. Mas está no plural, e nós vimos vários textos no plural aqui. Nós passamos, pensamos, quem enviarei, quem há de por nós. E assim, se você coloca, então vamos dizer, eu, Paula e o nosso filho, se Deus nos conceder. Você não vai chamar, ali vem um casal, você vai chamar, ou digamos, que seja duas pessoas, um casal e um filho, uma família. Você não vai chamar de minhas famílias, não, você vai chamar de minha família. Mas composta por quantas pessoas? 3 pessoas. Então não tem essa dificuldade, não é Deus, né?
Só pode ser, porque ele fala, é o único Deus, sim, é o único Deus composto por três pessoas. Né? Porque ele tem essa dificuldade de se levantar. O Espírito Santo como força e tal, ele cria assim, essa confusão. Moura queria falar. Algumas traduções diz o Deus da terra, e na verdade ele
esse poder. Não poderia ser alguém menor do que a Jesus. Não poderia ser ninguém menor do que a Papai do Céu. Que nenhum outro poder poderia vencer a Satanás e colocar o limite sobre ele. Um exemplo bíblico, outro, e é mais direto. Você vai para Daniel, capítulo 9. Gabriel desce para poder trazer uma resposta a Daniel, o seu sonho. E Gabriel diz o quê? Olha, eu não vim direto porque eu tive que fazer uma parada. Porque eu tive que enfrentar um anjo. Ele teve que enfrentar quem? O próprio Satanás. Só que eu não consegui combater ele. Porque ele era o primeiro depois de Cristo. Ou seja, depois de Deus, era Lúcifer e não perdeu totalmente seus poderes. Precisou quem vir? Miguel, o próprio capitão do exército, Senhor Jesus Cristo. Ou seja, como é que Cristo ia subir e não ia ficar ninguém aqui para limitar o poder de Satanás? Tinha que vir o representante do capitão do exército, Senhor, que foi o Espírito Santo. E nós lemos nessa citação: a força do inimigo só poderia ser detida mediante a operação da terceira pessoa da divindade, o Espírito Santo. Então, também está nesse material que vocês vão ler.